rapaziada, beleza? Wolfe aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra jogar um minigamezinho muito legal, né? E meio que um jogo também, né? Tipo, é tipo um minigame do jogo, né? Que é o minigame do Slither, até hoje eu não sei pronunciar aquele nome daquele joguinho das minhocas, né? Que, meu, já saiu um vídeo das minhocas hoje muito legal. Eu vou deixar como primeiro link da descrição pra vocês verem, beleza? Bom, como que é isso no Minecraft, né, galera? Bom, a gente vai ter que crescer, vamos ter que comer os slimezinhos pra crescer, ganhar bucho e tudo mais, né? E você vai ganhando, tipo, ovelhas, né? Digamos assim, você vai ficando cada vez maior com as suas ovelhas, né? E eu tô com a conta do Luiz e ninguém entra na minha sala aqui, que chateado que eu estou. Por que eu tô com... a conta do Luiz? Eu não sei. Mas beleza. Bom, aí a galera, você não pode encostar no corpo das outras, dos outros players, tá ligado? Então você morre que nem no Slither, yo, né? É bem legal, esse minigame já é um pouco velho, né? Já é um pouco velho, mas, meu, é meio... sei lá, vai voltar a ser legal porque a galera tá muito viciada naquele jogo, né? Então deixa eu dar um barra lá, retornar pro coisa aqui, que não tem ninguém jogando. Ó, tem um Deadpool aqui. Oi, Deadpool, tudo bem com você? Tá, deixa eu vir aqui e clicar novamente. Eita, é Snake, é? Ah, tá reabrindo. Então tá, galera, eu vou esperar reabrir aí os servers desse minigame, eu já volto, tá? Vou começar aqui a partidinha, galera, e vamos lá, vamos tentar ganhar esse negócio aqui, vai. Vamos lá, vai começar. Começou, beleza. Ó, você vê que cada um começa, tipo, de um cantinho, né? Vamos lá. Começou. Pô, já matei um. Beleza, já matei um. Calma, volta pra cá. Parece que tô numa pokebola. Eu tô me sentindo dentro de uma pokebola. Já morreu outro. Beleza. Tem 4 players. Opa, vou voltar pra cá. Nossa, olha o tamanho da minha cobrinha já. Olha o tamanho da minha cobrinha. Vem em mim. Tem 3 players. Tem eu e mais ele. Só travou. Meu Deus do céu. Se voltar e eu tiver morto, eu vou ficar muito bravo. Ganhei! Uou, eu ganhei o joguinho mesmo travando. Meu Deus, eu sou muito bom nesse joguinho, não tem como não, eu sou muito bom nesse joguinho, meu Deus do céu. O negócio travou e eu ganhei, meu Deus do céu, eu sou o Zeus nesse joguinho, meu Deus do céu. E o found de 6 flash, tá, não sei o que é isso, beleza. Bom, vou esperar aqui começar outra partidinha, galera. Vocês viram que eu ganhei a primeira, nem sei como eu fiz isso, não faço ideia de como que eu fiz isso, mas eu já volto. Bom, galerinha, vai começar aqui outro mapa, né? Agora parece que é um mapa de, sei lá, xadrez, mano. Não sei, mas beleza, tá. Tem que ficar de boa com as minhas minhocas. Vou ficar circulando esse negocinho aqui. Vou esperar a galera se matar, não vou pra cima de ninguém, não. Opa. Eu achei que era igual no... Opa, deixa eu pegar esse negócio aqui. Oi, beleza. Cara, você tá sem suas ovelhas, cara? Suas ovelhas desapareceram, cara? Tá, vou tentar matar os caras ali. Calma, pega o slime, beleza. Ai, meu Deus do céu, eu vou morrer aqui. Travou, vou morrer aqui, tenho certeza. Ai, meu Deus do céu. Tinha 1, 2 caras me cercando. 3 caras, na verdade. Se eu sobreviver, eu sou muito bom. Eu não sei por que dá esses lags nesse servidor, mano. Ah, que droga, mano. Que raiva. Volta, maldito. Que ódio. Vai voltar, não? Ai, mano. Ah, mano, eu fiquei em que lugar? Nossa, que droga, velho. Fiquei em terceiro, mano. Só porque deu aquela travada. Nossa, que raiva, velho. Que raiva. Nossa, que ódio, velho. Se fosse lisinho, tipo, todas as horas, mano, nossa, seria muito mais fácil. Nossa senhora. Mas ok, galera. Bom, eu vou esperar aqui começar outra partida e eu já volto. Vamos esperar pra esse peitozinho. Peitozinho do Gugu, do tio Gugu. Vamos lá. Opa, esse daqui é um mapa clássico, né? Mapa clássico. Beleza, espero que não trave nada essa partida aqui, pelo amor de Deus, mano.
coisa chata, velho. Esse negócio de ficar travando. Calma. Deixa eu ver se eu mato alguém aqui. Eu passo aqui na frente dela. Tchau! Boa! Matei um. Matei um. Calma. Ai, não! Não, não é assim. Essa música tá me irritando. Não, eu morri. Que droga. Que droga. Tá. Vamos dar um return to Ruby. Vamos achar aqui outra salinha, né, velho? Infelizmente, eu fui tentar pagar de malandrão e me ferrei, né? E me ferrei. Tá. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Abre. Aqui, vai. Vamos nesse daqui, vai. Quero começar já. Beleza, eu não vou nem cortar que o negócio é bem louco, velho. O negócio é bem louco. Mano, esse minigamezinho é muito igual o Slither mesmo, tá ligado? Tipo, você não pode bater no corpo, mas na cabeça, se você encostar a cabeça no outro participante, você meio que mata ele, entendeu? Então, meu, é muito igual, velho, é muito igual. Só faltava ter mais, tipo, pontinhos no mapa pra crescer e tirar esse lag, né, velho? Seria o ideal, tá ligado? Nossa, seria... Perfeito. Se não tivesse aquele lag, né, velho? Aquele lag, pelo amor de Deus, que lá atrapalha pra caramba na hora de jogar, né, velho? Mas também tem um lag no Slither, então é normal, né, velho? Em jogos online é normal. E também que servidor é aquele da Europa, né? Então eu tô bem longe da Europa, então tem tendência a lagar um pouquinho mesmo, né? Bom, vai começar a próxima partidinha. Então vamos lá. 4, 3, 2, 1 e vamos lá, vai. Vamos lá. Opa, esse mapinha aqui. Parece isso daqui é speed nessa peninha, né? Agora que eu reparei. Agora é o speed boost. É. Tá, minha ovelhinha é azul clarinha. Beleza. Pum. Não matei. Vou tentar dar caldada nessas ovelhinhas, ó. Se eu vir aqui, ó. Ah, mano. Eu virei a bundinha pra bater nele, eu morri. Por quê? O quê? Bom, galerinha, infelizmente o servidor tá dando umas lagadas muito monstruosas. Mas, meu, deu pra ver que o minigame é bem legal, né? Bem legal, eu recomendo que vocês joguem, quem quiser jogar. Só é irritante igual o Slither também, né, meu? Bom, eu espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje já tivemos dois vídeos no canal, inclusive um foi de Slither. Então, confiram aí no canal, beleza? E é isso aí, galerinha, beleza? Bom, vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Aqui embaixo também tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então me segue lá também, que é muito importante. E hoje vamos ter mais um ou dois videozinhos aí de noite, porque ontem eu postei apenas três vídeos, então hoje eu vou postar um vídeo a mais provavelmente. Então, mano, fiquem ligados aí no canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Então, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Um beijinho, um abraço e tchau. Thank you.